Este tema é uma história que eu não vou contar, mas que se chama Era Uma Vez. Vamos continuar com um tema que se chama Vento Solar. Thank you.
Obrigado. Carlos Barreto, no contrabaixo. Alexandre Frazão, na bateria. Este tema chama-se O Tempo Foi, em memória do que já passou e do que ainda se há de passar. Vamos tocar o nosso último tema, que se chama Súbito Silêncio.